Perashat Beshalach. Perashat Beshalach conta a tal vez más fascinante, más fascinante milagre de todos los tiempos: la abertura del mar. El pueblo de Israel sale después de una serie de milagres. 10 pragas aconteceram contra os egípcios até que Paró dá a licença para ir embora. E Am Israel sai junto com Moshe, e num certo momento Hashem disse para Moshe: Veyashubu veyachanu lifne pi achirot. Ou seja, eles vão voltar, que o povo, milhões de pessoas, idosos, crianças, mulheres, animais, bens, tudo, voltam até um certo ponto para confundir Paró, que ainda estava vivo, e ele vir atrás do povo. E a Torá nos conta que Paró junta todo o seu exército que sobrou, e eles foram atrás. O que Am Israel percorreu em 7 dias, eles fizeram isto em 1 dia apenas. No 7º dia da saída do Egito, o 7º dia de Pesach, se encontram Am Israel em uma situação que eles têm o mar de um lado e os egípcios atrás do outro. E conta o Midrash que tinha 4 grupos dentro de Am Israel. Um grupo disse: vamos voltar. Outro grupo dizia: vamos guerrear contra os egípcios. Um terceiro grupo desistiram de tudo e falaram: vamos nos jogar no mar. E um quarto grupo disse: vamos nos misturar com eles. E diz o Midrash: aquele grupo que dizia: vamos nos jogar ao mar, Moshe disse para eles: Al tireu e tiatsevu, uru et yeshuat Hashem. Fiquem em pé, vejam a salvação de Hashem. O segundo grupo que dizia: vamos voltar para o Egito, Moshe disse: Lotosifu lirotam ot. Vocês vejam eles, que esta é a última vez que vocês vão ver eles. E o terceiro grupo, que dizia: vamos guerrear contra eles, Hashem disse, a través de Moshe: Hashem y Lachem Lachem. Hashem vai guerrear por vocês. E sobre o quarto grupo, que dizia: vamos gritar e vamos nos envolver com eles, Moshe disse: Veatem Tacharishum. O povo, neste momento, recebeu a ordem de Moshe de não fazer absolutamente nada. E Moshe, neste momento, começa a rezar e diz: Matitz akelai daber el bene Israel veisau. E vá em frente. E o fim da história conhecido: o mar se abre, o povo passa e os egípcios, quando entram, as águas voltam e afundam e afogam todos eles. No início do cântico de Vaiosha, que o povo de Israel diz o versículo: Vayaminu ba'ashem u'moshe avdo. E eles tiveram fé, o povo, em Moshe, depois desta grande salvação, e em Moshe, em Hashem, e em Moshe, seu servo. E a pergunta que se faz é: já está escrito lá atrás, no começo, quando Moshe aparece pela primeira vez na frente do povo, ele reúne os zekenim, os anciãos, e faz os sinais que ele é o emissário de Hashem para salvar o povo. E o povo, e o pasuk diz: Vayamen ha'am. E o povo acreditou e teve fé. Vaykedu vaystachavu. Já está escrito que teve na fé. Que se acrescenta agora? Mas para responder isto, nós temos que entender uma coisa. O trabalho, outra vez, a finalidade da pessoa aqui neste mundo: Tzadik be'emunato ihye.
fortalecer su fe. Y la fe consiste en dos partes. Fe en la ideología, en la cabeza primero. Significa que usted acredita y tiene fe que Dios creó un mundo y que Dios escogió el pueblo y que Dios entregó la Torá y, y todo lo que está escrito en la Torá es verdad. Eso es fe. Pero esa fe tiene que ser colocada en la práctica. Y cuando es colocada en la práctica, la persona que tiene una fe, que no es apenas un intelecto, una fe que le consigue asumir esto, él tiene bitajón. Bitajón es confianza plena en Hashem. Vamos a traducirlo así. Confianza plena que ante cualquier situación o que me acontecer, es a voluntad de Dios. Esto es realmente complicado y difícil. Y tiene muchos niveles. Cuando Moshe Rabenu llega para el Egipto y junta a los ancianos y dice para ellos, aquí estamos. No somos los emisarios. Moshe y Aarón y los ancianos se reúnen, los dirigentes del pueblo se reúnen y Moshe dice, bueno, entonces ahora vamos todo el mundo, después que ustedes acreditaran, nos vamos a hacer un encuentro en el palacio de Paró. No es encuentro marcado, ellos foran para el palacio de Paró. Y el palacio de Paró estaba circundado de animales feroces, en bajo efecto de brujería, que ninguém conseguía entrar. Ursos, leones, tigres y todo lo que ustedes pueden imaginar. Y ninguém conseguía entrar. Dice el pasuk, Veahar, Kachbao, Moshe, Veharón, el Paró, y fueron para con Paró. Preguntan, Jajamim, ¿cadé los ancianos? ¿Cadé los dirigentes del pueblo? ¿Cadé? ¿Dónde estaban? Cada un fue sumido. En cada esquina sumía un, dos, hasta que ficaron en la puerta del palacio, son Moshe y Aarón. Mas ellos no estaban con fe, mas en la hora de poner la práctica, en la hora del perigo, ahí que está difícil. Cuando el pueblo entra en un mar abierto, en un seco, vaya basha betoch hayam, ellos salen por un lado y ellos dicen, tal vez los egipcios están saliendo por el otro lado. Y dice el Midrash que el mar expelió ellos para afuera, jogó ellos para afuera, los egipcios todos muertos. Ahí dice el Pasuk, vaya a mí no bashem, cuando ellos vieron que realmente aconteció aquí un milagre y sintieron eso, palpable. Ahí el grado de nivel de fe y de confianza en Hashem subió. Y esto no tiene fin. La persona tiene que trabajar sobre eso. ¿Por qué? Porque esa es la finalidad del ser humano. ¿De qué? De creer en Hashem. No solo creer, creer que leve esto a la práctica. Cualquier problema que usted tenga, cualquier cosa, cualquier dificultad, reze para Hashem, no solo reze. Y confíe que o que va a ser mejor para usted, eso que Hashem está haciendo. A su obligación es esforzar para intentar solucionar o para intentar un sustento, la misma cosa. La persona tiene un sustento de él y fue obligado, después de la maldición que Adam Arishon recibió, de trabajar. Bezeata peja tojaleje, mas no es el esfuerzo que trae su suceso. Ustedes pueden ver a sus lados. Hay personas que se esforzan y no ganan nada. Hay personas que no se esforzan y ganan mucho. El sustento es de Hashem y la persona tiene que tener confianza en Hashem. En el fin de la perashá de Beshalach, la Torah cuenta sobre un man. Preguntaron a Zalun, un man era el alimento que decía Duseo todos los días, durante 40 años. 40 años. Mas ustedes imaginen una persona. No tenían que comer, deserto. Tiene una familia, él, la esposa, los hijos. Millones de personas preguntaron a los alumnos para Rabbi Shimon Bar Yochai, así consta en Agmará. ¿Por qué Hashem no daba man? ¿Por qué todos los días? ¿Por qué no una vez por año, una vez cada 5 años, cae man y acabó y no apodrece? Respondió Rabbi Shimon Bar Yochai, Mashal, a un rey, que él daba una, no era mesada que daba para él, para el filio. Él daba anual, por ano. Él daba chica por ano. El filio, durante un año entero,
Nunca había visitado al rey. ¿Para qué? Ya tenía dinero en el bolso. ¿Qué le hizo el rey? El próximo año, él daba dinero semanal, para pelo menos una vez por semana, o diario. A Kadosh Baruj Hu quería que Amisa, 40 años, a gente pasó por una universidad, una facultad, un estudio de fe y confianza en Hashem, que todo, absolutamente todo depende de él. Este bitajón, esta confianza que Yudí tiene que tener, que todo depende de Hashem. Y todo que Hashem faz con você, ele sabe, ele quer o melhor para você. Não importa o nível religioso que você está, você se apoia nele. Como um bebê se apoia no seu, na sua mãe. Como um bebê se sente seguro no colo da sua mãe. Este é o ideal e a finalidade da confiança e a fé em Hashem. Não é fácil. Conta, e com isso termino. Conta Rav Yisrael Misalant, uma vez ele deu um discurso numa sinagoga, falando sobre este assunto. E ele frisou e disse, se a pessoa confiar em Hashem 100%, 100% em Hashem, Hashem lhe dará o que ele quer. E tinha lá entre os ouvintes, um Yehudi que era pintor. Pintor. Depois da drashá se aproxima do rabo, o Senhor está dizendo que se eu confio na Hashem, que Ele me vai dar 1 milhão, 2 milhões, vai acontecer? Mas se você confia plenamente na Hashem, vai acontecer. Este Yehudi simples, disse, chegou em casa e falou, eu vou para o trabalho. Então se eu comprar agora um número da lotaria, ou vou fazer uma mega cena, vou ganhar? O Senhor me está dizendo isso, se você tem fé plena na Shem, 100%, vai acontecer. Este sujeito chegou em casa e disse para a mulher dele, já, não vou trabalhar mais, me cansei. Eu vou comprar a Mega Sena, ou a loteria, era na época, vou comprar e vou ficar sentado esperando ganhar. Passa um dia, 2 dias e este sujeito não está trabalhando. Muito bom. O Rav encontrou ele na sinagoga depois de 3, 4 dias. E disse para ele, como vai, senhor? Tudo bem? Tudo. Você já comprou? Já comprei, estou esperando. Mas você tem certeza que vai ganhar? Confia na Shem que você vai ganhar? Falou, sim. O prêmio era, vamos supor, uma quantia grande. 10 milhões. 30 milhões. Chega o Rav para ele e disse, olha, falta 2 dias para o sorteio. Eu compro o seu bilhete por 10% do valor do prêmio. Se aceita? Este sujeito não pensou 2 vezes. Como diz o dito, melhor um pássaro na mão que 2 voando. E tirou o bilhete e disse, aqui está, me dá 10%. Disse o Rav para ele, está vendo que você não confia plenamente na Hashem? Se você confiasse por Hashem, você joga fora 90% por não esperar 2 dias? Se você tem certeza que isso vai acontecer, se confia na Hashem 100%, como você abre mão de 90% por 2 dias, 90% do prêmio? Então, muitas vezes é fácil falar, eu tenho fé, tenho fé, tenho fé. Mas não é fácil sentir e pôr na prática isto. Vayaminu ba Hashem, uv Moshe avdo. Shabbat shalom.